aberta a temporada do karting em Portugal. O Kartódromo Internacional de Leiria abriu as portas da época da Grande Escola dos Pilotos, com 46 inscritos nas 6 categorias em prova: Júnior, Juvenil, Cadete 4T, Iniciação, X30 e X30 Super Shifter, responderam à chamada e deram o pontapé de saída de mais um ano de corridas. Se já tinha saudades do barulho dos motores a carburar, aperte o cinto, vamos dar início à nova temporada com o Open de Portugal de karting. Mas antes de passarmos à emoção na pista, é tempo de perceber a teoria. Ser rápido no circuito é fundamental, mas não chega. Afinal, o que é preciso para conduzir um kart? O piloto da X30 Super Shifter, Ricardo Borges, fez uma espécie de visita guiada e explicou tudo ao pormenor, a começar pelo arranque. Primeiro está concentrado nos semáforos, depois temos que apertar a embreagem e meter a primeira e depois é arriscar um pouco e para tentar arrancar o mais rápido possível. Arrancar rápido e manter o ritmo é importante, mas uma má travagem pode deitar tudo a perder. O momento certo depende da condução de cada piloto. Certo é que deve ser pensado com cuidado para não arriscar um despiste ou saída de pista. Isso difere de piloto para piloto, mas na minha situação eu costumo ser mais brando nos travões. Tento usar sempre mais a caixa para travar, para conseguir ganhar mais velocidade em curva. Mas não só, há que manter a postura, conhecer a pista e saber de cor a afinação do kart. Quanto ao fato, normalmente eu gosto sempre de ter o fato não muito justo, mas também não muito largo, ser sempre confortável e fresco, porque lá dentro costumamos estar sempre com muito calor e nervoso e confortável ajuda muito sempre. As luvas também, eu tenho umas luvas novas, que experimentei este fim de semana, que eram muito melhores que as outras, aderem muito mais ao volante, o que me ajuda sempre a segurar mais o karting também. Com os conhecimentos todos aferidos, Borges tem os objetivos bem traçados para 2020. Em Portugal, só vai participar no Open e na Taça de Portugal. O foco está no Campeonato Nacional de Espanha, onde quer representar orgulhosamente o país. Este ano não vou optar só pelo Open e talvez a Taça de Portugal, mas vou ingressar no Campeonato Nacional de Espanha e vou dar o meu melhor para representar o meu país. Vamos ver o Ricardo poucas vezes em solo nacional. Fica a esperança de que traga bons resultados para Portugal. Lição estudada, pilotos prontos, tudo a postos para as corridas. Os júniores inauguraram a pista e deram o pontapé de saída para a competição do fim de semana. Com 5 pilotos na grelha de partida, a luta pela vitória foi travada por Duarte Pinto Coelho e João Miguel Oliveira. Pinto Coelho foi o mais rápido nas mangas de qualificação, mas foi Oliveira quem venceu a pré-final com 3 segundos de diferença para o adversário. Já Diogo Martins foi o terceiro a cortar a linha da meta. Na final, a expectativa era grande para saber quem seria o grande vencedor. Pinto Coelho arrancou da pole position, mas Oliveira seguia logo atrás no encalço. Pinto Coelho aproveitou a vantagem no arranque e nunca mais largou a primeira posição. Liderou da primeira à última volta e foi o grande vencedor da categoria. Foi uma corrida que estive bastante nervoso, mas confiante no trabalho da minha equipa de meu mecânico e conseguimos fazer o pleno, que é o que importa no final. Oliveira bem tentou a ultrapassagem, mas no fim foi o segundo classificado da categoria. Seguiu-se Diogo Martins, terceiro a cruzar a linha da meta, mas uma penalização de 5 segundos atirou o piloto para o quarto posto e foi Matilde Magalhães quem encerrou o top 3.
conhecido por ser a escola dos grandes pilotos, o karting tem muito mais para ensinar que apenas corridas e competição. Há que ser bom correr de forma justa e limpa. Exemplo disso é o piloto Noah Monteiro, que em 2019 foi distinguido pela Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting com o prémio Fair Play devido à boa conduta dentro e fora de pista na etapa de Viana do Castelo. E quando as boas práticas correm no sangue, ajudar os adversários torna-se automático. Eu acho que fui distinguido porque, na verdade não sei muito bem, mas eu acho que é porque quando houve o acidente em Viana do Castelo, eu fui ajudá-los e acho que foi um gesto bonito. É preciso ser uns amigos uns dos outros porque senão não há competição. Nós cá fora somos todos amigos, mas lá dentro somos todos rivais. Boas práticas aqui a FPAC vai fazer jus esta temporada em todas as modalidades do desporto automóvel. Basta ter uma boa atitude dentro e fora de pista para ver o cartão branco, um prémio para todos aqueles que honrarem o Fair Play, uma parceria entre o Plano Nacional de Ética no Desporto e as federações desportivas que será atribuído por cada diretor de prova. Mas o que é afinal o Fair Play para os jovens pilotos? Querer ganhar, mas ser amigo das outras pessoas também. Tu sabes o que é o fair play? Sei. O que é o fair play para ti? É ser amigos e também não andar toques nos kartings, porque assim surge os autocolantes. Mas depois também se resolve porque temos autocolantes suplentes para a corrida estar o kart limpo. E tu, Xavier, tu sabes o que é o fair play? Sei. É ser amigo e tentar não dar toques para não estragar as corridas dos outros. Nós vamos a andar e temos de nos respeitar na pista. E tu fazes isso? Faço. E porquê que fazes? Porque não quero magoar as outras pessoas. Para já, Noah Monteiro é o exemplo a seguir. Ele, que este ano tem um desafio acrescido, vai ser uma das novas caras da categoria juvenil. Vai ser uma categoria muito difícil, vamos ter bastantes pilotos e há alguns pilotos já com experiência. E mais uma luta a dois na liderança, neste que parece ser o ano dos estreantes na categoria, Santiago Alves e Noah Monteiro. Alves partiu da pole position para a pré-final e foi o grande vencedor da corrida. Noah Monteiro rodou sempre ao lado do adversário e cortou a meta em segundo com uma diferença de apenas 161 milésimas de segundo. Pedro Cachada foi terceiro. Tudo apostos para a final. Alves foi o pole sitter seguido de Tiago Lima e de Noah Monteiro. Estavam reunidas as condições para uma grande corrida e assim foi. Bastou uma volta a Lima para ultrapassar Alves e liderar o pelotão de 13 pilotos. Na sexta volta, Noah Monteiro quis mais do que o terceiro lugar e ultrapassou Santiago Alves. A vontade era muita e começar o ano a ganhar era um objetivo bem traçado. Assim, Monteiro deu prego a fundo e conseguiu mesmo passar para a frente da corrida na volta número 8. Contas feitas, Noah não largou mais o primeiro lugar e foi o grande vencedor da categoria juvenil. Foi uma corrida estressante, nervosa, mas eu perdi para terceiro no arranque, mas depois recuperei, passei o Santiago e o Tiago Lima. Foi uma boa corrida e uma boa luta. Tiago Lima foi o segundo a cortar a linha da meta, mas acabou por ser desqualificado devido a uma infração técnica. Assim, o pódio ficou completo com Santiago Alves e Diogo Castro. O Open marcou o início da época e trouxe alterações à modalidade. Os cadetes deixam de existir e passam a ser cadete 4T. A categoria cadete 4T nasceu por vários fatores. É difícil enumerar qual será o mais importante, mas na minha opinião, e isto é a minha modesta opinião, acho que havia um salto muito grande entre a iniciação e a cadete. Quer dizer, o motor tinha um andamento muito superior. De tal maneira que estes são mais lentos 4 segundos, o que vai equiparar e baixar a perigosidade de uma transferência de um motor com 1,5 cavalo para um motor com 10 cavalos.
Um novo motor a quatro tempos que vai facilitar a transição da iniciação para os cadetes, mas não só. O motor é mais barato, o motor tem menos manutenção, o motor é mais ecológico. Pronto, e fundamental mantém-se. Mas para mim, na minha ideia, é por causa da transição que era muito violenta. E a testar os novos motores, seguimos a toda a velocidade para as corridas da nova categoria. Afonso Silva esteve imparável durante todo o fim de semana. Não falhou o primeiro lugar em nenhuma das corridas de qualificação e a pré-final não foi exceção. Atrás, o estreante na categoria, Guilherme Morgado, e ainda Tomás Fernandes. Para Afonso Silva, bastava vencer a final para fazer o pleno. Se o queria, tudo fez para conseguir e curva após curva foi o mais rápido e o primeiro a terminar as 12 voltas. Comecei a dar mais distância e comecei a conseguir fazer melhores tempos. O segundo lugar foi carimbado por Guilherme Morgado, que depois de dar cartas na iniciação, mostrou que está também com vontade de vencer na nova categoria e lutar pelos primeiros lugares. Já Tomás Fernandes falhou a última curva da décima volta e perdeu terreno para Lourenço Rocha, que aproveitou o desaire para subir ao terceiro lugar do pódio. Novo, caras novas e mais talento para as pistas nacionais. Leonor Rocha é o novo rosto feminino da categoria iniciação. O pai é piloto de drift e desde muito cedo que Leonor aprendeu a conhecer bem o barulho dos motores. Agora seguiu-lhe os passos. Está pela primeira vez ao volante de um kart e vai estrear-se no campeonato. Eu vim para os carros porque gostava de ser como a Mariana. A Mariana de que fala é a Mariana Machado, a primeira piloto a ser campeã na categoria juvenil. Faz-me sentir muito bem, porque eu por acaso já conheci a Leonor há algum tempo e sempre soube que ela tinha jeito para o karting e é muito bom começar a vir mais mulheres para o desporto automóvel. O primeiro passo está dado. Leonor Rocha vai estar no Campeonato de Portugal de Karting Kia e ser a única piloto feminina na iniciação, no meio dos adversários, não afasta a ambição. Pelo contrário. Eu quero ganhar. O que é que vais fazer para ganhar? Ultrapassá-los todos. E é a boleia de Leonor que seguimos para as corridas da categoria Iniciação. Francisco Correia e Xavier Lázaro foram os protagonistas da prova. Correia andou sempre na frente com Lázaro à perna e à espera do momento certo para ultrapassar. Ainda assim, foi Correia quem viu a luz ao fundo do túnel do Circuito dos Milagres e foi o grande vencedor ao fim de quatro voltas. Francisco Iglesias fez terceiro e Leonor Rocha quarto. Na corrida final, os pilotos não fugiram à norma do fim de semana. Correia e Lázaro ocuparam sempre os lugares da frente e, concluídas as cinco voltas obrigatórias, foi Francisco Correia quem viu a bandeira de xadrez em primeiro e festejou a vitória com um agradecimento muito especial. O professor, no mínimo, já Machado é o melhor professor que existe desta categoria. Eu acho que é, mas não é possível. Mas ensinou muito bem e assim eu consegui fazer o que ele fez e ganhei esta corrida. Xavier Lázaro chegou 4 segundos depois e Francisco Iglesias encerrou o pódio da categoria. Leonor Rocha terminou a primeira prova da carreira no quarto posto. Ganhar é o grande objetivo de qualquer piloto, mas nenhuma vitória tem o mesmo sabor sem o apoio da família. Para os Lázaro, correr é mais do que pegar no kart e ir para a pista. É o momento de reunir a família e passar 3 dias de festa. Isto começou já há muitos anos, muito culpa do meu sogro e aqui do seu Fernando Cabo. Comecei com 19 anos de tarde a andar de kart e foi uma paixão logo de imediata. E assim que o Xavier nasceu, decidi voltar às pistas e...
e pronto, fez-me regressar e agora está aqui os olhos postos todos no Xavier e vamos tentar que ele siga as pisadas e que consiga fazer sempre o melhor possível. Aqui com a ajuda da Cabo Junior Team. Já há muitos anos, para aí há 20 anos, que em Palmela, com um amigo Telmo, começámos assim na brincadeira, depois o meu genro mostrou que era um bom piloto, começou também, e depois parou-se na crise, toda a gente, os karts praticamente acabaram, e agora recomeçou aqui com este bichinho, tem aqui o bichinho já dentro, e então o pai, para chamar para o filho, para acompanhar o filho, fez também a vontade. Os olhos estão postos no jovem talento, Xavier, e todos os braços ajudam na hora de criar condições para correr. O pai começou com 19 anos também nos karts e corre agora na categoria X30 Super Shifter Master. A mãe, Stella, é a mecânica de serviço e a irmã Daniela é quem trata das fotografias. Pois neste momento sou a parte do Xavier, sou a mecânica dele e pronto, tento fazer o meu melhor dentro daquilo que sei. Tenho aprendido ao longo destes tempos todos a melhorar um bocadinho e pronto, olha, dou aqui um apoio a nível familiar também e aqui ao Xavier a nível do carro. É um fim de semana de trabalho, mas pronto, saímos daqui sempre melhor porque estamos todos em família juntos e acho que isso é o mais importante. Eu tiro fotografias também, então acabo por sempre estar ocupada como eles todos. Depois, pronto, venho ter com eles para ver se desejo boa sorte ao pequenino, ao meu pai. Depois fico ali um bocadinho nervosa, não é? Porque tenho que os ver. E pronto, é assim. Estamos sempre ocupados todos. Durante a semana acabamos por não estar sempre todos juntos. E aqui é sempre aquela coisa de estarmos juntos e todos juntos mesmo. O avô nunca chegou a competir, mas sempre foi apaixonado por carros. Tanto que levou Vasco ao kartódromo de Palmela, onde o piloto ganhou o bicho das corridas. Uma paixão que tem passado de geração em geração e que tem um sabor ainda mais especial quando é vivida em família. Para ti, o que é a coisa mais importante de todas? É a família. De regresso à pista, é a altura de saber como se portaram os pilotos da categoria X30, uma das mais preenchidas da grelha. Ao todo, foram 11 os pilotos que aceitaram o desafio de correr no Open de Portugal. Manuel Silva foi o grande vencedor da corrida, que antecede a final, mas não teve a vida facilitada. Pedro Perino esteve sempre na perseguição do primeiro lugar, que deixou escapar por apenas 6 décimas. O espanhol Álvaro Montenegro fechou o top 3. Na corrida final, olhos postos na frente para saber o desfecho da contenda entre Silva e Perino. Silva partiu da pole position e por isso tinha vantagem no duelo. Seguia-se Perino, Mariana Machado e Montenegro. Manuel Silva apostou tudo no arranque e fez bem, agarrou o primeiro lugar logo na partida, posição que nunca mais largou. Estou muito orgulhoso, foi a primeira vitória do ano, espero que venham muitas mais. Senti-me bem o fim de semana todo, já quando treinámos já estava com confiança. Eu gostaria de agradecer ao Cabo Junior Team, à minha mãe, ao meu pai, todos que me apoiaram até esta primeira vitória. Já no arranque eu consegui ter um arranque bom e depois só foi gerir os pneus, não sobreaquecer. Até houve uma ou duas voltas que eu fiz um erro e foi, depois tive de recuperar, demorou-me mais duas voltas para voltar ao andamento correto. Mesmo assim, Pedro Perino conseguiu encurtar a distância para o adversário, mas não foi suficiente para subir ao primeiro lugar do pódio. Ficou apenas a 3 décimas do primeiro lugar. Mariana Machado chegou 3 segundos depois de Manuel Silva e foi a terceira classificada. Rodrigo Ferreira dispensa apresentações. Bicampeão de X30 Super Shifter Sénior, tem sido dono e senhor das pistas desde que foi campeão pela primeira vez, quando ainda era cadete. Hoje é campeão em título, mas não esquece que tudo começou ao volante de um carrinho de choque. Isto tudo começou quando eu tinha apenas 4 anos, quando eu fui uma vez andar de carrinho de choque. O meu pai pediu-lhe para conduzir o carrinho de choque e ele se tomou o colo dele porque eu não conseguia chegar aos pedais. E a partir daí ele viu que eu tinha algum jeito.
Já esteve nos automóveis no Kia Picanto GT Cup, mas acabou por voltar ao lugar onde sempre foi feliz. De facto, o karting é digamos, a minha preferência. Mesmo havendo agora querendo passar para os automóveis, haver essa preocupação, porque é o passo à frente, é o passo a seguir que vem, já que já estamos na última categoria do campeonato e já fui duas vezes campeão e esperemos ser este ano a terceira vez. Terceira vez campeão, mas muitos mais anos ao volante a tentar a sorte nas pistas. Uma longa carreira com muitas memórias e histórias para contar. Foi um bocado difícil, se calhar a pior delas todas foi quando venci a primeira vez a Taça de Portugal em 2016 na Júnior. Estava tão animado, tão excitado que travei a fundo depois de passar a linha de meta e fiz peão. Portanto, foi provavelmente essa a pior das histórias. Uma história que este ano vai ter mais um capítulo, já que Ferreira vai voltar a ser um dos rostos do CPK esta temporada. Uma época em que promete trazer muita emoção e adrenalina aos circuitos nacionais. Mas se a oportunidade surgir, Rodrigo Ferreira vai dividir a época entre o karting e o Kia Picanto GT Cup. Havemos de ter o Kia Opportunity, a ver se consigo vencer e, portanto, a participar no campeonato da Kia. De volta à pista para a última corrida do Open de Portugal. Entre Master e Sénior foram 8 os pilotos a alinhar no circuito dos Milagres. Os mais novos tomaram conta dos lugares da frente. Rodrigo Ferreira foi o primeiro a cruzar a meta e Ricardo Borges, segundo. Seguiram-se os Master André Serafim, Fábio Mota e Paulo Martins. A corrida final era aguardada com alguma expectativa. Entre os séniores havia apenas 2 inscritos, mas que 2, Ferreira e Borges, que partiram colados no início da corrida final, até que Rodrigo Ferreira conseguiu ganhar alguma vantagem a meio da prova e garantir o primeiro lugar na categoria e em termos absolutos. Ricardo Borges ficou logo atrás e ocupou o segundo lugar do X30 Super Shifter. Vinha com grandes expectativas, sempre tentar vencer em cada corrida, passo a passo, conseguimos logo na qualificação fazer o melhor tempo e em todas as corridas também vencer. Um excelente resultado, o início da época logo a começar a vencer, excelente resultado mais uma vez e é assim continuar nas restantes corridas que teremos ao longo da época e esperar vencer em todas elas. Nos Master, a história foi outra, com Hugo Marrage de fora devido a uma lesão durante os treinos de carburação, André Serafim viu o caminho livre para a conquista da categoria. Para o conseguir, teve de ser mais rápido que Fábio Mota, que também procurava um lugar no pódio absoluto. Mas Serafim não deu tréguas e voou diretamente para o primeiro lugar. Sexta-feira os treinos foram satisfatórios. Houve ali um percalço sábado e domingo. Não encontramos ainda a explicação o porquê, o que me atrasou um bocadinho no rendimento e na preparação da prova, mas contudo conseguimos alcançar o nosso principal objetivo, que era a vitória, e contudo é sempre feliz. Mas pronto, agora há que trabalhar e pensar no campeonato. Vamos daqui com boas indicações, temos aspectos a melhorar e vamos com certeza melhorar em prol da equipa e dos meus resultados. Fábio Mota chegou em quarto em termos gerais, mas conquistou o segundo lugar da categoria. Já Paulo Martins encerrou as contas. Fechadas que estão as corridas, a Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting acredita que o talento dos pilotos portugueses vai fazer do campeonato um sucesso. Nós, curiosamente, nesta prova não temos o número de participantes desejável. Está um bocadinho abaixo do normal, porque há provas paralelas aqui em Espanha e penso que em Itália também. Temos alguns pilotos a correr lá fora. Mas o nível do nosso campeonato estará, no mínimo, à altura do ano passado, 2019. Terminou assim mais uma edição do Open. O Campeonato de Portugal de Karting 2020 está prestes a arrancar, este ano com algumas novidades. Bomba Rally e Fátima deixam de fazer parte do calendário nacional, etapas que passam a ter lugar em Portimão e em Braga. Os pilotos vão começar por medir forças aqui mesmo, em Milagres, no Cartódromo Internacional de Leiria, depois seguem para Viana do Castelo.
do Norte passam diretamente para o Sul do país, em Portimão, para depois regressarem a Braga e fecharem o campeonato em Baltar. 5 etapas que se prevêem muito competitivas do primeiro ao último segundo. Até lá! Yeah.